La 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 la. Quanta coisa dá para comprar aqui na DB? Só pegou produto em oferta. Só oferta aqui nesse carrinho. É o seguinte, você vai ser esperto de comprar aqui, porque tem condição de pagamento, chequinho para 30 dias sem juros. Sem juros. Duas vezes, uma e mais uma. Sem juros também. E uma mais duas também sem juros. E todos os cartões. Qualquer cartão de crédito. Quer dizer, facilidade aqui para comprar. É demais. Nesse carrinho tem o que de oferta? Tem bola de basquete. Basquete, futebol. E também... Ah, nós pegamos errado. É vôlei. É que tem outras aí. Bola de vôlei. R$ 9,99. Tem muitas bolas aqui para você levar para a criançada. Agora, para os meninos temos... Ou para as meninas também, né? Porque tem menina que curte isso aqui. Carrinho de controle remoto, R$ 19,99 somente. R$ 19,99 na promoção. Tem o vermelhinho e tem o azul. Agora, aqui para as meninas nós temos a bonequinha. Essa aqui é importada com acessório, tiarinha, bolsinha. Essa tá R$ 3,50 somente. Nossa, R$ 3,50 é demais, é pra levar de monte. Até pra lembrancinha de aniversário, é uma grande dica, né, Pedro? Compra, deixa em casa e, não é? É isso. Aqui, bichinho de pelúcia, porque bicho de pelúcia na DB é o que não falta. Tem aqueles bichos maiores e tal. Todos os tamanhos, todos os preços. Esse potinho aqui tá saindo por quanto? R$ 2,99. Só R$ 2,99, gente, tá muito barato isso aqui. Baratíssimo. Pedro, é promoção em toda a rede de lojas DB, né? São 27 lojas em São Paulo. Não tá crescendo demais essa... Em todos os shoppings. Loja de rua, com estacionamento, com manobrista. E essa facilidade em todas as lojas a gente encontra. Todas as lojas você encontra. A promoção aqui vai até sexta-feira que vem? Vai até sexta-feira que vem. Bom, telefone para informações da DB Brinquedo 0800-147-1000. Para você saber onde tem uma DB. Vou dar três endereços agora. Avenida Iraí, 87, Moema. Kid Shopping, na Avenida Otto Bongart, 1200, em Santana. E na Rua 13 de Maio, 1970, no Paraíso. Vamos repetir mais uma vez o telefone. 0800-147-1000. Abrimos aos domingos. Para saber quais abrem, liga nesse telefone. Agora vamos procurar o que tem mais de oferta aqui na DB. Já a gente volta. Oferta.